aí, ó. E essa no Eu não volante quero aí, ficar porque. bolada, eu não quero ficar bolada. Caralho, esse carro aqui. Pô, até meu paliozinho só dessa merda aqui. Eu não vou escutar essa merda porque eu não quero ficar ignorada. É, ele não fala. Aqui que é, Gabriel! boy? Caralho, já nos Como fudemos é? já. Porra, parou com a gente aqui mesmo. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá na bola, tá na bola. Pô, tem dois aqui, ó. Boa, boa, falta um. Óbvio, vamos. Para, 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 para! Pô, matei os três, viado.